Beleza, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no desafio da slime com o meu primo Bernardo. E aí, galera? Ontem eu fiz o da minha irmã, com minha irmã Lara. Não, Lara, vaza. A Lara tá querendo aparecer aqui. Já vai, vocês vão, se vocês seguem meu canal, vocês vão assistir o vídeo de ontem. Hoje a gente vai fazer um desafio da slime. Quem fazer a melhor slime. Aí a gente vai fazer os testes. Aí vocês deixam no comentário quem ganhou. E já não esquece, deixe seu like. Pra você, senão você chega no final do vídeo, esquece de dar like e já vai para outro vídeo. Então não esqueça de dar like. Vamos começar, vamos, Bernardo. Já começou, gente. Deixa essa daqui virada. Usa a outra, Bê. Então. Ai, ok, já tava aberto. Que isso? Já foi. Fazer grande essa? Ixi. Tá muito peidando. Ia fazer uma agulha. Ah. Desse cola. Não é quem faz mais rápido, gente. É quem faz a melhor. Tombar aqui, cola. Você fica ali. Tira uma mexidinha na cola. Você não vai colocar o corante, não? Não, vou colocar depois que eu colocar essa. Não, a primeira é o corante. É. Minha mão vai ficar amarela. Ah, não, já minha tesoura vai ficar verdinha, bonito. Aí, ó, gente, mas ela ainda tá verdinha. A minha tá amarelo. Oval. Tô usando mais. Apa. Balança. Caramba. Esse corante aí tá muito líquido. Balança. Acabou. Acabou nada. Tá pesado? Daí, deixa eu colocar. Viu que não acabou? Epa. Olha, gente, a minha tá ficando verdinho. Vou colocar espuma, vou colocar mais um tiquinho de corante, eu acho. Isso daí que você tá colocando é B? Espuma de barbear. Entendi. Pode ser qualquer uma, gente. Corante também pode ser opcional. Cola também, só que tem algumas colas que não dá. Tipo, aquelas mais durinhas. Não, é mais mole, não. Ah, essa aqui é quase a mais mole. Não, essa daqui é dura. É. Quase a Elmas. É quase a cola Elmas. A cola Elmas é outra. Deixa eu colocar mais um pouquinho. Opa, Mais a minha tá corante. dando bolha. A minha também. Aí, gente, a minha tá ficando verde, ó. Já dá verde, mas vai ficar uma verde muito bonita. Tá vendo Essas que eu suas quero de B3? colocar a espuma de barbear? Primeiro, por quê? Aí depois eu vou acertando a cor do corante, porque a espuma de barbear é branca. Né? E aí deixa o treinar branco. Eu já vou ativar tudo. Eu não, vou ficar mexendo só mais um pouco. A minha tá dando umas bolhas cabulosas. E é isso, Gu, que você colocou? O ativador pode ser bórax ou água boricada e carbonato de sódio. Você chega tipo esse potinho aqui, ó. Aquele potinho de solução fisiológica pequenininho. Vocês colocam ele cheio de bórax, de água boricada, mais ou menos aqui assim, ó. Água Tem boricada 3 linhazinhas. É. 2 linhazinhas assim pra cima. Galera, a água boricada tem em todas as farmácias. Praticamente todas. No É. supermercado talvez você ache. Depende. Depende. A minha já tá ativando. A minha também. Aqui. Lembra, gente, tem que ficar mexendo bem. Bem. É, se Você você mexe muito, depois usar o coloca tênis tudo. pé, espera uns 5 minutos, aí ele vai ativando. Só que o tênis pé não é bom, é bom tal. O tênis pé não é bom pra ativar, não, É. gente. O tênis pé, as suas armas ficam ruins. É bom você colocar um pouquinho de tal, pra ela ficar boa também.
tô só colocando só espuma de barbear. Olha, tá dando bolha. Estourar as bolhas. Ai, quase que você faz merda, hein? Tem que mexer bem. Até ficar dando um tanto de bolha. Não, até ficar desgrudando. Você mexe bem, bem, bem. Mexe, vai mexendo. Que aí o ativador ele pega bem. Aí sua slime não fica dura. Você mexe bastante e vai colocando no ativador. E como reservar a slime para ela ter uma durabilidade melhor? Só colocar dentro de um pote com tampa. Se o slime ficar dura, se você deixar ela fora de um pote e deixar dura, coloca um pouquinho de pasta de dente e mexe ela bastante na mão. Se não dá certo, você coloca mais uma gotinha. Aí você vai colocar, mas coloca pouco. Se colocar muito, ela fica muito ficar mole. Aí vai dar ruim. Aí só colocou a Lara. Ô, mas o que a Lara tá rindo? Porque eu tinha deixado aqui Um pra pequeno descer. acidente. Mas tá ótimo. Ó, minha Tinha que ser mão. meu primo, né? Acontece. Mão oval. Ela tá com a mão. Ele quer ativar minha mão. Olha, o amarelo forte. Eu já tô ativando a minha já tá quase boa. A bolhão que eu gostava muito. E galera, não coloque isso no meio, senão vai ativar só o meio. E vai ficar ruim só slime. Aí ó, a minha já tá dando ponto. Ó, viu? Eu coloquei, ela já ficou boa. Aí você tem que ficar mexendo. Porque assim, ó, ela já tá boa já. Agora é só ficar mexendo. Bastante. Até ela parar de dar umas pedrinhas. Que a minha tá tipo com umas pedrinhas. A minha não. Aí, ó. Ela tá tipo com umas A sua pedrinhas. já tá ativando. Minha mãe tá tipo com umas pedrinhas. Eu tenho que Só ficar mexer. mexendo muito. Pra essas pedrinhas saírem e ficar lisa. Ô, me presta o ativador? Esse da fralda. Coloco aí. Minha irmã não sabe fazer ativador, ela tem que sabe fazer as coisas, mas ela sabe, gente. Ai, por que o dela não tá dando? Meu Deus. Ontem ela fez a slime e deu bem. Só que a dela ficou ruim, né? Ficou dura. Não, mas ela ficou ativando. Ficou. Aí, ó, gente. Quando vocês pegarem slime, você vai aí, tipo assim, tentando levar ela mais pra cima. Ela vai fazendo assim, ó. Entendeu? Aí ela vai ativando mais rápido. Ó. Olha a gota de ativador aqui. Estourei. Mexe bem, né? Senão depois o slime vai ficar duro. Que isso, seu slime não tá ativando não, Mai. O que você colocou nela? Não sei. Muita espuma. Pode colocar no que vai ativar. Pera. Vai Mexe, colocar. vai Tá mexendo. Aí, agora foi. Agora foi. Ah, Agora a minha que tá empedrando aqui. então mexe. Mexe. Tá empedrando. Ô, Lara, pega um garfo lá pra mim, por favor. Porque Minha essa irmã mulher tá pegando pequena, garfo. né? Tá tortando a colher. Não tá dando pra mexer. Já tá no ponto bom, gente. Olha só pra você ver. Agora só tem que ficar mexendo. As pedras já são a maioria. E tinha um cantão de pedra. Agora já tá mais 15. Obrigada. Galera, ó. Ai, tô tirando. Tira. Sai. Do meu irmão Gustavo já tá ativando e o do Bernardo tá dando pedrinha igual do meu irmão antes. Não, mas eu tô mexendo isso. Mas ele mexe aí vai melhorando. Agora foi. Porque o presente tava tortando. Agora vai, gente. Pá. Aí, ó, viu? Ela já desgrudou do pote, ó. Ai, É ainda não, mas tá desgrudando. ai. A minha já tá bom pra mexer. Aí, ó, viu, gente? Só ficar mexendo. Aquela hora eu coloquei o ativador. Fiquei mexendo, ela tava toda grudando no pote. Agora não tá mais, então. Gente, é só mexer. O truque é mexer. Aí, ó. Tá quase ficando igual a minha. Como a sua tá boa, Bi? Tá. Mostra pra ele como que ele tá a sua. Tá desgrudando aqui. Só ir misturando. Ai, a minha também tá boa. Já tá sem pedra. Ó. Ai. Ai,
Ai! Galera, não coloque na mão quando tiver um ponto assim, ó. É, Porque senão vai lambuzar sua mão, você vai ter que ativar mais. Aí vai dá medo. empedrar. Eu tô mexendo. Eu coloco na mão quando tiver tipo igual do meu irmão Gustavo. Não, nem assim. Ainda tá mole. Ativa mais um tiquinho, já pode colocar na mesa pra começar. Porque tem um ponto que você tem que mexer só com a mão. Um tiquinho só. Muito pouco. Aí, ó. Do pote já tá desgrudando, gente. Do pote já desgrudou. A minha aqui. Quase. Quase que ele fez a mesma coisa que eu.